resistir. Jorge, por favor. Eu te pedi um tempo. Também disse que eu podia ligar, não é? Eu fui gentil. Eu não quis ser grosseira. Eu sinceramente acho que a gente tem que dar um tempo pra ver como as coisas se desenrolam entre nós. Eu sei, tudo pode acontecer. Eu sei, nosso amor não vai morrer. Vou pedir. Bom, eu vou aproveitar essa semana pra colocar minha vida em dia, viu? Ah, tem que ligar pra minha prima Helena. Minha prima que mora. Você deve ter mesmo uma agenda muito concorrida, não é, Tônia? Você deve ter muita coisa pra fazer, você deve ter muitos amigos aqui, muitos admiradores. Doce ilusão, meu querido. Sabe, Silvia, eu cheguei a uma conclusão terrível, mas definitiva. Os homens têm medo de mim. Olha, os homens têm medo de mulheres fortes e independentes. Essa olha, é esse é discurso feminista. Ah, não, não é não, senhor. Olha, eu fui casada com um homem que, enquanto era sua esposa, estava tudo certo, maravilhoso. Na hora que eu resolvi trabalhar, lembra? Nossa. Meu mundo caiu. Agora, quem é aqui que acha que os homens não pensam assim? Ah, o Silvio pensa. Eu? É. Olivia, que isso? Eu aceitei tão bem a sua independência profissional, as suas saídas noturnas com os artistas, os seus atrasos pro nosso cinema, o seu esquecimento dos nossos compromissos. Ah, tá vendo? Tá vendo? Olha, mas é a cada segundo ali, ele não perdoa um deslize. Olha, eu não sou assim. Ai, ai de você se fosse, né? É o perfil do homem latino-americano. Não, Suzy. Homem é homem. Em todo lugar do mundo é igual. Brasil, New York, Paris, Amsterdã, Tóquio. Vinícius, estamos em desvantagem. Melhor a gente mudar de assunto, certeza. Bom, gente, eu adorei conhecer vocês, mas eu tô indo já. Tô indo porque amanhã cedo meu filho pula na minha cama com energia de leão. Ah, Márcia, já vai. Posso te procurar amanhã? Claro.